Passando, já se nota na idade, mas a Deus implorando que nos dê longevidade. Este grupo deseja, com seu modesto cantar, que para o ano os vejam desta sala de encantar. Chega ao carnaval, nesta freguesia, é festa sem igual. Obrigado. Muita alegria, isto é união. Vou estar comigo, com meu coração, um abraço amigo. O carnaval é paixão, cultura e alegria. É uma grande tradição. Chega o carnaval, desde a freguesia, a festa sem igual, com muita alegria. Isto é união, vou estar contigo, no meu coração. Com o assunto a seguir, prestem todos atenção. Povo com muita alegria, e em qualquer momento, gente que só quer folia, haja festa no centro. É confusão deste evento, é levantar. É desde que me vão pôr na rua. Tu também me podias me ter lembrado e chegar da cadeira mais para a frente. Tu também me podias lembrar que a culpa também é tua. A culpa de quê? Até que não temos nenhum artista para a festa. Tu também me podias me ter lembrado. Não temos artista para a festa. Até parece que estás contente. Pois olha, para quem tem dois dedinhos de testa, sabe quem manda aqui no som entra é o seu presidente. O senhor não manda o tratado nada para a festa. Pois então agora que se aguente. Tu não fiques alvoraçada e não me tires a paciência. Vamos tentar resolver esta atrapalhada chamando para uma agência. E pois eu é que tenho que resolver os problemas. Anda lá. O senhor veja lá qual é a agência que vai chamar. Anda lá. Quem avisa esta funcionária? O senhor presidente não veja se vai enterrar. Se chamar para uma agência funerária. Uma pequena, tu vai dar banho ao cão. Que eu ainda sei o que estou a fazer. Ligam para a agência Artistas em Ação. Isto tem que se resolver. Anda lá. Isto vem na lista. Tenho, páginas amarelas. Olha, que eu só vejo aqui, ó, funerária. Oh, para o mordês, passa à frente. Funerárias, não. Ora bem, agências, artistas. Artistas, ok. Tem aqui um assim, diz assim. Artistas em Ação. Uma agência de Lisboa, é isso que é? Oh, essa agência é muito boa, liga-me com atenção. Tá. Faz favor, sabes o código? O indicativo.
Lisboa. Espera que o telefone não está danado. Natan, deixa ver se está ligado. Está. Está. Está bom. Está bom. Está a falta de pilhas, pá. 0221. 021, o quê? Lisboa. 250. Isto é a área de Carcavelos. Mas será que tu sou lá? Estive lá na tropa, pá. Pois. Agora tenho que fazer de novo. Secretária mais desalastrada, pá. Queres fazer a chamada? Ah, me liga lá, está calada, pá. Bolas. Zero. Então para que é que eu estou a pagar, pá? 2, 5, 0, 3, 3, 3, 3. É, pá, farinha 33. Não, não, tomaste a farinha 30. Comei muita, comei muita. Já estás bom. Este fone chama ou quê? Não, está impedido, talvez. Ah, já. Está a chamar. Está. É melhor falar a roda de lá, é? Pá, fina. Artistas em Ação Lisboa, faça o favor de dizer. Eu acho que a senhora engasgou-se. Foi. Boa tarde, minha senhora. Oh, desculpe, aguarde só um bocadinho, por favor. Porque vai ter, espera um momento, porque vai ter a honra de conversar aqui com o presidente nosso centro. Sabe, ele tem dado muito que falar. Só um bocadinho, senhora, só um bocadinho. Vê se falas de maneira que ela percebe. Também. É uma gaja, é? Para vós parecia assim. É nova ou velha? Ainda mandaste perguntar. Não, está bem, pronto. Isso. Alô? Estou falando com quem? Com a filha da minha mãe. Com quem é que havia de ser? Ai, a filha da mãe! Minha filha... Mas desculpe, mas você tem que se identificar. Isto não são maneiras de falar. Seja mais cortês ao responder. Oh, desculpa a brincadeira. Às vezes falo desta maneira. Já amansou. Só da ocasião. Já amansou. Sua excelência. Fala à presidente da agência Artistas em Ação. Oh, mas então estica-te que me dá. Ok. Oh, assim está mais correto do falar. Sabe, é porque o assunto a tratar requer muita atenção. Isso. Está bom. Diga lá, se faz favor. Estou ao seu dispor. Qual é o assunto em questão? Olha, sabe, eu estou a organizar uma festinha e tínhamos um artista para cantar, mas sabe, ele ficou muito mal da barriguinha, já não pode a festa animar. Ele está internado no hospital, sabe, com uma doença precoce, está muito mal com uma grandíssima cirrose. Mas aquele buia tinha feito. Pois, sabe, minha senhora, ele bebia mais que aquilo que cantava. Pois é, minha senhora. Por isso fiquei sem artista para cantar. Ah, você tem que me desenrascar. Olha que a festa é já sábado, dia 21. Ah, muito tarde, Sr. Presidente. Oh, mas artista assim mais inteligente, já não temos nenhum. Olha, você quer ajudar qualquer, pá. Homem ou mulher, você tem que me ajudar. Eu estou aflito. Senhor Presidente, muita calminha. Eu conheço uma alminha que gosta muito de cantar. Não leva muito dinheiro. Chama-se José Barraqueiro e está pronto a embarcar. Oh, isso é capaz de servir. Mas será que não consegue descobrir mais uma mulher para cantar? Pois. Não precisa mais ninguém da cantecoeira para meia dúzia de velhos, para o Mordeste. Ninguém. E além disso, a gente não tem ninguém. A gente depois conversa, Mariana. Não tem mais nada para conversar. Está bem. Fica só esse artista. Oh, está bem. Fica só esse artista. Vai dar bem para o serão. Então vamos ter fadista, oramento no primeiro avião. Pode ser na raneira, de preferência no perão. Está mais barato. Está bem, sempre está mais barato, minha senhora. Muito obrigado. Ok, muito obrigado. Alguém vai pagar? Muito bem, minha senhora. Muito obrigado pela atenção. Eu agora tenho algumas coisas. Mariana, eu estou sem jeito. Isto é a falta de respeito para o presidente deste centro. Alô, falta de respeito. Olha cá, eu não me vou calar. Para que tu estás de quê? Eu sou o presidente. E eu sou a secretária. Senta-te para baixo que a gente estava a conversar.
Ah, oh, amor de Deus, eu aqui não me vou calar. Quem é que ia pagar mais um artista para esta festinha? Sabes, há um subsídio da Câmara Municipal e da Junta para não ficar mal. Isto não está tanto ruim assim. Mas como é que vamos fazer? Temos que os entreter, senão isto vai ser o meu fim. Para já não dá com de coura para entreteres. Não dá com de coura. E tu nunca disseste a ninguém que ia ter um subsídio. Tu és muito espertinho, mas eu sou mais espertinha que tu. Só um subsídio. A secretária aqui também sabe cantar. Ah! Ok? E a gente? E a minha filha igualmente? Que tem uma filha xixi. Na tua apanhé. Na tua apanhé, mas eu vou-te fazer um desafio de grau. Conta! É assim. A gente passa as duas disfarçar. Se um cabelo, uma roupa, uns olhos, uma coisa assim diferente. Tá bom, tá bom. E a gente as duas vai entreter essa gente. Mas resta dinheiro e eles vão desconfiar. Oh, certo de Deus, com certeza que resta dinheiro. Mas não te preocupes com isso, senhor presidente. Que a gente depois vamos os dois passear para terras de continente. Ah, chegou! Estamos com curiosidade. Porquê? O que é que tens para nos contar? Nada. Nada? Oh. Ah, isto tem sido uma ansiedade, sem saber quem é que vem cantar. Ei, que mulheres desassegadas. Pois, quem fez? É, o homem, já temos artista para a festinha. Oh. É um homem chamado José. Barracana, barraca... Barraqueiro, isso, barraqueiro. Aquele quem é essa alminha, se calhar vai levar muito dinheiro. Ah. Ora, que já sei que eu nunca ouvi falar deste artista. Ah, Jesus. Para mim é daqueles que andam para aí a cantar na rua. Ah, e há alguém que quer dar na vista. Olha, vamos ter falcatrua. Cana. Ah, e esse é um que vai cantar. Ah. Oh, e a festa vai ser pequenininha. Pequeninha. Não tem graça nenhuma. Não, não. Eu também consegui contratar uma mulher acompanhada da sua filha. Olha, mas a filhinha. Então, uma mulher e uma menina. Olha, então assim fico mais contente. É, sempre a melhor. Mas quem é ela, diz a gente? Será que a gente fina? Pois é. Ah, ele não chegou a dizer bem o nome dela. Que? Achas? Ah! Sim. É Vanessa. Vanessa. O nome é bonito. Que é? Vanessa Maravilha! Olha, que maravilha! Isso é que é o nome! Mas já estou mais pequena, não sei muito chão. Olha, olha, sejam o que deixe dizer. Que venha só minha e mulher para a festa animar. Ah, pois queremos a festa. E eu? É que sou o presidente. Quero toda a gente contente para a nossa grande festarola. Olha que em vez de um são três para cantar. Três. Então, gimei. Até bem que tenho a pirralha, não já é? Pois. Olha, já os consegui contratar e eles vêm quase de borla. Está tudo em sala. Conceição, estou para ver no que é que isso vai dar. Ora, nada de mal vai acontecer. Isto é tudo gente que sabe cantar. Exatamente. E agora temos que preparar a festa para quem tem dois dedinhos de testa sabe o trabalho que isto vai dar. Não sei para que é que vocês estão preocupadas, porque a nossa junta sabe o que é que faz. Pois. E o subsídio prometeu dar. E a câmara para não ficar atrás? Também pois. Vai colocar em mais dinheiro. Pois. Não é para vocês. Quero toda a gente a mexer porque há muito trabalho a fazer e a festa está quase a chegar. Sim. E quero este centro muito bem enfeitado, na cozinha tudo bem cozinhado e quero toda a gente a trabalhar. Vão lá mexer com essas bundas. Gira, vão gira, lá. Gira. Olá. E o senhor presidente, será que vai alinhar? Ou será que para trabalhar contamos só com a gente? Pois. Ah, eu logo vi. É, só para a gente. Eu tenho com que me entreter a todos os convites para fazer todas essas tarefas pela frente. Eu ando muito cansado e o trabalho mais pesado não posso porque estou doente. Ai, doente. Este presidente tem uma crença. Tem. Tens. E aqui só em Rissa. Antigamente essa doença chamava-se preguiça. Preguiça. Não, Conceição. Agora chama-se preguinicita aguda. Ah, isto é a mesma coisa. Isto é a mesma coisa. Pois, é mais fino. Vocês é mais deixem o homem da mão. Pois. Ele, coitadinho, tem bicos de papagaio da cabeça aos pés. Pois. Da cabeça aos pés, como é ao contrário. Oh, tu Mariana. Estás para lá? Oh, Mariana. Pois, ainda tenho os malditos
dos bichos de papagaio e às vezes até cai ao fazer trabalho mais pesado. Eu digo a todas sem vaidade, isto é a puta da ideia, por isso é que ando mais atrapalhado. Vê lá o que é que vais fazer, não me metas em embrulhadas. Ai, cara, não os posso ver. As artistas estão a trabalhar. Ah, Jorge, mas também não vai haver desculpa. É porque se tu se amostras daquela fruta, o problema é desse. Ah, então, o qual vai sobre aí, sim. É Maria Maria. Ora, ora só para a campa da Segure. Ora só para aqueles olhos a brilhar. Só para ser sendo os olhos de uma câmera de cabelo. Ora, tudo isto para dizer que ela dá bem por mim e eu respeito, quer ver? Muito bem observado. Eu também tenho essa crença. Oh, vai, então tu deixa-me chegar mais para esse lado para não apanhar a vossa coisa. Meninas, por favor, comportem-se. Caros utentes do nosso centro e povo de Santa Bárbara tão bem convidado, está chegado o momento por nós tão aguardado. Vamos começar com o nosso agradável serão e vamos ter a honra de ouvir cantar José Barraqueiro, o fadista da ocasião. Entra, Zé. Zé, a viagem foi boa? Foi o porão que estava quente. Estava quente o porão, pois. Desculpe, não havia mais lugares. Bem, Zé, faça muito bem, Zé. O Micas da fome é todo teu. Obrigado, meu povo, por estar de novo nessa terceira de sucesso. Sou desta terra dos amores e para estas lindas flores eu vou cantar o regresso. Quantas saudades eu tenho de ti, amor de dobra, a saudade, tu és para mim o doce toque das trindades. Ai, ai, ai. Ao desafio, quero sentir a sombra amiga do espinho e dos folguedos de viver com emoção. Ó peão da minha infância, vem de novo à minha mão. Minha terra, eu nasci, quantas saudades eu tenho de ti, amor de dobra. A saudade, tu és para mim o doce toque das trindades. Ai, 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 vamos caminhos como é bom voltar. Ai, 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 doces carinhos, deixai recordar. Obrigado. Ah,
calma, calma. Mas que açoite é esse? Sam, por favor, não me envergonha, estamos aqui em Santa Bárbara. Vocês hoje estão muito desamarradas. Por favor, João, deixa quieta isso, faz favor. João, por favor! Sente-se aí ao pé de Xavier, estás bem? E de seguida vamos... Vocês já me enganaram! E de seguida vamos ouvir cantar pela primeira vez na terceira uma mulher de encantar que não é pouca brincadeira. Recebam com grande ovação esta grande atração que é uma maravilha. Ela é linda, pura e bela. Vejam só o olhar dela, Vanessa e a filha. Obrigada por esta calorosa recepção. Nesta sala tudo brilha. É do fundo do meu coração que eu estou cá nesta ilha. A terceira é tão atrativa. Todo o turista a cativa por ser um parque de diversões. Eu sou solteira e sou mãe. E tenho uma filha que canta também em todas as minhas atuações. Ai, que grande bandeira! Ela não sou velha, mas eu tenho as meninas, Ó, senhor Presidente, ou aquelas meninas ali param com a estrada lá, ou a gente desiste de cantar. Oh, meninas, por favor. Pouco barulho, assim não há teu folho. Mostra-lhe lá como o terceirense sabe receber. O senhor Presidente tem razão. Calma-se, João. Assim já posso fazer o meu papel. Até pensava que estava em São Rafael, não estava a perceber. Às vezes parece. Parece São Rafael. O nosso centro, às vezes... Oh, senhor Presidente, agora depois desta linda entrada, aqui estou eu para vos agradar. E não trago música enlatada. Sou eu ao vivo a cantar. Não é enlatada, de conserva. Não, senhor. Não, senhor. A orquestra está pronta para a minha atuação. Já fizemos a afinação para começar a cantar. Ai, muito obrigada. Muito obrigado. Hoje, menina, que amanhã vai crescer, mas pequenina, para mim sempre vais ser. E quando fores embora, contigo vai além o coração da mãe, o coração da mãe. Eu sempre vou lembrar palavras e nunca vou esquecer o que contigo aprendi. Tu serás sempre o meu anjo da guarda que olha por mim, olha por mim, mesmo depois de eu partir. Hoje, menina, amanhã teu caminho vai ser tu a fazer. E quando fores embora, contigo vai além o coração da mãe, o coração da mãe. Eu sempre vou lembrar tuas palavras e nunca vou esquecer o contigo aprendi. Tu serás sempre o meu anjo da guarda que olha por mim, olha por mim,
mesmo depois de eu partir. Por mal, isto foi só para animar o serão. É, isto mais parecia carnaval. Ai, grande fisco mal. Tens razão. Cuidado. Vanessa! Ai. Vanessa e do continente. Ah, paciência. Vocês as duas queriam enganar cá. Ou será que foi aqui o senhor presidente que nos quis enganar também? Olha, António, a culpa é toda do presidente. Minha? Toda. Ele é que fez a asneira. Oh pai, ele disse a gente que era só uma brincadeira. Estás a ver? Ah, piedade. Oh, senhor presidente, tu põe-te no olho da rua. Tu no centro das lajes não mandas mais. Mas eu não fiz falcatrua. Essa acusação é demais. Olha cá, eu é que fui obrigada a fazer isto. Ele obrigou-me a fazer isto, juro-te que ele obrigou. Passa fora! Ele obrigou-me a fazer isto! Eu cá não achei nada de noite! Eu cá nunca pensei que eu ia ser descoberta! Agora a culpa é minha! Oh, então tu toma muita calminha, a tua Mariana é muito esperta! Tu és um grande aldrabão! Eu? Sim! E um grande ladrão aqui do nosso centro! Ai, é, a verdade seja dita! Ele aqui só faz fita, é um grandíssimo nojento. Querem acusar o inocente? Foi a mim, toda a gente. E fiz tudo para vos alegrar. Tu? Ainda falta um malzinho. Deixa-me roer. Tu desaparece da freguesia. Quando é que eu vou passar tabaco? Ah! Tu aqui levas um carrete de pancadaria, é que tu ficas logo sem andar. Se tens coragem, podes bater. Eu acho que a gente da funela ainda vai chamar para a agência funeral. Não, mas vai cá que a pena do oito não faças a briga muito feia. Oh, Paulo, tá. Tu não querias era mais nada. Não, lá, estás coragem. É porque se eu te desse uma chapada... Está claro. Ou ainda que ia para a cadeia. Está claro. E o problema era teu. E o dinheirinho já é meu. Pois, e eu vou abandonar a presidência. Não. Vais ficar aqui em Santa Bárbara. Não, fica muito fria aqui em Santa Bárbara com uma burra. Eu vou abandonar a presidência, mas vou ficar com tudo o que é meu. Vocês que tenham muita paciência. Eu é que sou um aldrabão, mas não fui o primeiro. Neste país já há tanto ladrão que rouba tanto dinheiro. Esses raríssimas vezes vão presos. Arranjam maneira de os livrar. E nós que somos uns toices, à cadeia que vamos parar. Mandão está sujeito a levar dos utentes em união que não se deixem enganar. Todo o que faz asneira a queda pode ser fatal, mas isto foi brincadeira e não me levem a mal. Que confusão, que divino. Eu vou mandar, vamos ver.
mas tudo volta a nascer. Não queremos ter engano e desejamos todos ver nesta sala para o ano. Adeus, meu amigo, nesta freguesia, que fica contigo e muita alegria. Como o deseja, saúde e amor, ao ano te veja, sem dor em sem dor, o encontro seja na graça do Senhor. Gastamos algum dinheiro, mas sentimos alegria. Fazemos tudo ao primor nesta festa cultural. Com saúde, paz e amor, se festeja o carnaval. Adeus, meu amigo, nesta freguesia. Deus fica contigo e muita alegria. O grupo deseja saúde e amor. Não há nome deixa, sem dor e sem dor. Que o encontro seja e a graça do Senhor. Nesta última que faço, deixo a minha alegria. Há um local e ao Hélio posto honrar. Nosso museu de carnaval que devemos visitar. Adeus, meu amigo, desta frequência. Deus fica contigo e vamos à alegria. O grupo deseja saúde e amor. Para o ano te veja, sem dor e sem dor. Oh, we won't die.